Fala galera, eu sou o Lucas Blindado e se você é novo aqui no canal, não se esqueça de clicar no botãozinho de se inscrever e ativar o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse. Então galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês aí a nova atualização dos Super Wallpapers, que agora vem com o wallpaper de Saturno já integrado. Infelizmente a Xiaomi limitou esse recurso até mesmo para dispositivos como o Mi 9T, que tem tela AMOLED, e outras pessoas também estão comentando bastante aqui nos vídeos o porquê que não vieram aí os Super Wallpapers ao fazer a atualização para MIUI 12 de forma nativa. É porque justamente a Xiaomi limitou e liberou aí praticamente só para os tops de linha. Então, se você tem um dispositivo aí com tela AMOLED e quer desfrutar desse recurso já com os Super Wallpapers atualizados aí com o Wallpaper de Saturno já integrado, é só seguir o tutorial aqui do vídeo e você poderá desfrutar desse recurso. O link para download está aí na descrição do vídeo, basta clicar, vocês serão redirecionados aqui para essa página, certo? Aqui é só descer devagarzinho e aqui vocês vão clicar na opção Instalar App Blindtec Liberado. Clicou aqui, vocês serão redirecionados aí para o Mediafire e, como eu falei, o Super Wallpaper de Saturno já vem aqui integrado. Então é só baixar essa versão aqui e não precisa baixar os outros APKs aí que vocês baixavam, né, que eu já disponibilizei aqui em outros vídeos. Fez o download aí do APK, não tem erro, é só fazer a instalação manualmente. Vocês entram aí no gerenciador de arquivos e aqui vocês buscam aí na pasta download o aplicativo que vocês acabaram de baixar. Faz a instalação aí como qualquer outro APK, certo? Aqui, como vocês estão vendo, é só clicar e colocar para instalar. Eu não vou instalar porque eu já tenho instalado aqui e vocês vão baixar aí na Play Store o Activity Launcher. Aqui nós vamos entrar no Activity Launcher, vamos esperar aqui ele carregar, certo? E assim que carregar, a gente vai pesquisar aqui por wallpaper. Aqui a gente digita aqui WALL e já dá para encontrar. Aqui a gente clica aqui, ó, em wallpaper, só que antes de a gente clicar aqui em super plano de fundo, é importante você segurar aqui em cima do Activity Launcher informações e aqui nós vamos dar permissões aí para ele criar atalhos lá na tela inicial. Então marca aqui a opção de criar atalhos lá na tela inicial. Agora a gente já pode voltar lá no Activity Launcher e aqui a gente vai segurar em cima aqui, ó, super plano de fundo, e aqui vamos clicar em criar atalho. Como eu já tenho o atalho já criado, aqui eu vou entrar, galera, e aqui os Super Wallpapers já estão aqui com o wallpaper de Saturno aí já integrado. Então é só você selecionar aí o Super Wallpaper que você quer utilizar. Esse de Saturno aqui é bem bonito, é o mais bonito que tem. Vou clicar em aplicar aqui, eu posso sair. E como o dispositivo tem tela AMOLED, ele trabalha junto com o Always On Display. Aqui é só desbloquear e, como vocês estão vendo aí, a animação muito top, não tem nenhum tipo de engasgo aqui, está funcionando perfeitamente. Então, se você quiser usufruir aí, é só seguir o vídeo aqui, beleza?